Hafoin guvernu prolonga stadu emergensi aba fulani datan Polisi Nasional Timor Leste liusi Komandante Jeral Polisi Nasional Timor Leste Komisario Faustino da Costa convida Komandante Unidade inclui Komandante Municipio hodi halo avaliação. Faustino da Costa ateten avaliação ne hodi hare filafali ke staung balung nebe durante stadu emergensi foin lalais ne PNTL Hasoru no preparamos ba stadu emergensi nebe foin implementa dadaung ne. Kita buat secara kampanye semana lewa, katak semana lewa yang kontrol avaliação. Pois antisipa kare kia continuação ou extensão do estado de emergência. Nemaka ita uta kampanye selensi presiden da república dekreta nor sei 27 abril. Kata ke extende tambah 30 dias nebe parlamento mas autorizona. Antaung ho ida nemaka ohing peneteli bolu filafale komandante distrito sira unidade sira. Mas além de halo avaliação geral, 30 dias do primeiro período do ano, e não vai lá o dia com a mãe, e não vai se dar o que, e não vai dificuldade ser uma pentel na parte em Hasoro, e não vai me colher. E depois, sai de uma cami, ou em discutir lá, para o ano, a dia de glutão e a área. Agora, e a situação da cami, mas se rende lá, vai ir, que está em mudança rumo, vai decreto governo com as medidas de execução, então nem a caminhos antecipada. Quando se ia decreto e alteração rumo que você mantém, né? Me agradeço para tu bele, informa na fato nem a comandante. Mas que a mudança rumo, a mim mos, a não ingela, a gente para tu bele, a tomas a comandante da aviatão. Con a barreiras nebe se implementa e a situação emergência da daune, comandante geral ne hateten, boa todo depende da decisão usi governo. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN.